estás contando. Não penso entregar-te a Alicia. Merda. Eva, isto é claramente uma montagem de Photoshop. Tens 5 dias. Olha o público. Podia pensar em vender um hotel. Vai perdê-lo de qualquer maneira. Nunca. É um puto perigo para a minha filha. Eu não vou deixar que viva com ele. Olá. Vou ser o suficientemente rico como para não ter que dar pancada. Achas que vou arriscar a minha cabeça por esse dinheiro? Quero 5 milhões. Onde caralho está o moletim? Solta! O que sim sabemos é que alguém andará buscando a esse homem e o que transporta. E seguro que não sou irmã da caridade. Tudo começa a ficar acima das tuas possibilidades, Ferrão. Neste mundo nosso, os problemas são inevitáveis. Encontramos isto. Motel Valkyrias. Eu prefiro que fiques. Eu gosto de ter alguém com quem conversar. Dime o que é nesse puto quarto. Quê? Polas últimas hóspedes do Motel Valkyries.